Olá, turminha! Tudo bem com vocês? Hoje é quarta-feira, dia 7 de abril de 2021. O tempo hoje está com sol? Sol e chuva? Chuvoso. Tempestade? Nublado. Verifique o tempo e mande um emoji correspondente a como está o tempo aí na sua casa. Pegue seus materiais e desligue tudo à sua volta. A aula já vai começar. Bons estudos!